confirmar isso, mas vai aumentar a sua imunidade, entendeu? Eu vou fazer o chá da casca de jatobá. Se você conhece já alguma erva que seus avós te ensinaram, entendeu? É o momento de você fazer uso dela, o momento de você fazer uso e aumentar a sua resistência contra a gripe, contra qualquer outra situação, entendeu? E isso é válido. Não quer dizer que isso, que a casca do jatobá vai impedir de você contrair o coronavírus, certo? Mas cada um da sua forma, tome chá, se reforce, cuide da sua saúde no geral, cuide da sua saúde. Eu conheço bem o jatobá, já li muito sobre o jatobá. Eu acho que é uma das melhores plantas para aumentar a imunidade, entendeu? É uma planta que a ciência diz que é uma planta super generosa pelo seu efeito medicinal. Beleza? Deixo a dica, eu uso e aconselho que você use. A leitura que eu fiz são 2 colheres de sopa da casca para cada litro de água. Então, fazendo uma medida aqui bem grotesca, seria isso aqui, 2 colheres para cada litro. Eu vou fazer 2 litros. Vamos pegar mais casca aqui, ó. Isso aqui dá praticamente mais uma. Esse remédio caseiro, a medida é só um parâmetro só. Pronto, isso aí nós vamos fazer 2 litros de chá. Agora é só ferver de 10 a 20 minutos. Deixei a água aqui no jeito. Deixar ferver. Aí vamos colocar a casca. Começando a ferver, nós vamos colocar aqui a casca. Agora vamos marcar aqui de 10 a 20 minutos, né? Já está no término já da fervura, de 15 a 20 minutos nós deixamos, que é recomendado a fervura da casca. Então esse aqui ele aumenta a imunidade, esse chá da casca de jatobá. Aumenta o vigor físico, a vitalidade, a energia, auxilia no controle de açúcar no sangue, combate a anemia, ele auxilia para aumentar glóbulos vermelhos no sangue, melhora a saúde muscular, nervosa, respiratória, melhora a pressão arterial. Tem uma grande quantidade de vitamina C. As literaturas dizem que ele tem mais potássio que a banana, tem mais cálcio que o leite. Então, o importante é que aumenta o vigor físico, a vitalidade, a energia. É um poderoso revigorante da força física. Os lenhadores que tomavam chá da casca do jatobá para trabalhar durante todo o dia, né? Serviço pesado. Então isso aí dava energia para eles. Isso tem na nossa literatura. Então eu faço uso e aconselho que você faça uso. Aí agora já vamos desligar ele, esperar esfriar, coar. Aí é tomar 2 copos dele durante o dia.